Como papá, mamá, como papá, papá, gui, ¡qué pasó tú! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 y una colher de papa. Como papa, Joana, como papa. A Joana, como papa, Joana, como papa. Gui, como papa, Joana, como papa. Nova coisa não tá tão feia. 10, 11, 12, mais um. Gui! Come papa, Joana, come papa. Come papa, Joana, come papa. Come papa, Joana, come papa, Joana, come papa. Olha, gente.